amigos telespectadores, fala Marilena Miller. O famosíssimo compositor, cantor e violonista brasileiro João Gilberto vive nos Estados Unidos já há vários anos, como vocês sabem. Ele atualmente mora numa cidadezinha chamada Weehawken, no estado de New Jersey, de onde estamos falando no momento. Aqui viemos para cumprimentar o João e para saber de suas atividades nos Estados Unidos. João, que prazer revê-lo. Como vai você? Bem, você. O que é que você tem feito? Eu sei que você não há muito fez um concerto no Central Park. Sim. Quer falar um pouquinho sobre isso? Foi muito bonito, né? Ao ar livre e acompanhado por um baterista americano. Onde mais você e tem as tocado? Pessoas, foi muito bonito, hein? Bom, fui a Washington e fiz uma semana na boate do Charlie Bird, aquele guitarrista americano que gosta muito do Brasil, já esteve lá, toca música brasileira e tudo isso. O que é que você apresentou nessa boate, João? Músicas brasileiras? Músicas brasileiras, é. Você ficou nessa boate, se não me engano, por uma semana? Sim, uma semana. Isso foi quando? Foi há pouco tempo, eu não lembro assim exatamente. E agora, aqui em Nova York, o que é que você está fazendo? Está preparando alguma gravação? Sim. No momento eu tenho que fazer um show no Jamboree. Estou me preparando. Tá. Não, eu estou falando de gravações primeiro. Eu sei que o Rainbow Room é uma das boates mais famosas de Nova York. Gravações é um negócio mais sério que eu quero fazer. Estou fazendo com todo cuidado. Comecei e interrompi, porque eu quero fazer uma coisa muito direita. Tem muito tempo que eu não gravo e eu quero fazer uma coisa bonita. João, como foi que você resolveu morar nesta cidadezinha, Weehawken? Eu nem sei, você sabe que as coisas vão acontecendo. Vem cá, Elisa. As coisas vão acontecendo. Um dia, Elisa saiu, nós tínhamos que ir. Elisa saiu para procurar uma casa e encontrou essa casa, né? Nós tínhamos que mudar mais ou menos 15 dias, estávamos procurando lugar e por acaso a gente veio aqui. E vocês estão felizes aqui? Muito. Vocês têm uma garotinha americana, por sinal, nasceu aqui, não é? Mas é brasileira. Uma brasileira de coração, nasceu nos Estados Unidos. É. Bem, Heloísa, você acompanha o João quando ele vai se apresentar fora de Nova York? Acompanha na bateria. Esse é meu plano, mas não é para dizer. Não diga. Não, eu viajo sempre com o João. E você gostaria de algum dia cantar também? A sua família é musical. Bom, isso não deixa para um dia pensar, né? O João me dizia que ele está se preparando para cantar na boate Rainbow, aqui em Nova York. Rainbow Room. Rainbow Room. Fale um pouquinho sobre isso, João. Não, fale você ou Elisa. Fale. Bom, eu fico ouvindo. Eu fico ouvindo. Você prefere ouvir? É, eu prefiro. Bom, Elisa. Gabriel, vem cá. Ah, sua garotinha. Boa. Ai, que gracinha. Como se chama fale ela, João? Essa é Isabel. Alô, Isabel. Mas, João, então você, quando é que vai começar a trabalhar na boate Rainbow? Segunda-feira que vem. Quando... vem cá, bebê. No dia 7, será mais... Papainha. Pronto. Diga, Marilena, diga. Não, eu queria que você falasse um pouquinho mais sobre esse trabalho que você vai fazer na boate Rainbow. São 3 semanas e vou me apresentar com piano, bateria, contrabaixo, eu na guitarra e mais um ritmista, assim. João, você acha que a música brasileira continua tendo uma grande aceitação nos Estados Unidos? Acho que sim, eu acho muito bonita a música brasileira. Acho, olhando assim de fora, né? Acho bonita. E ao Brasil, quando é que vocês pretendem ir? No fim do ano. Passaram o Natal? Passa tudo, uma opção de dias. É. É. João, foi um prazer muito grande. Já acabou?
Ah, oh, queria falar Deus. Um pouquinho mais? É, porque... Pois é, teremos que voltar aqui numa próxima oportunidade. Muitíssimo obrigada, João, por ter nos recebido aqui hoje. Muito obrigado. Você. Obrigada. Obrigada a você, Marilena. Isabelzinha, boa Bebel? Noite. Bebel, canta a banda aí, canta a banda. Mana. Mana. Banda. Mana. Banda. A banda, canta a banda. Lá vem a banda.